Beleza pura! Já já vai começar mais uma entrevista coletiva na seleção brasileira e hoje é o atacante Neymar. Ali é a sala da coletiva, ó, estamos a poucos metros da entrevista coletiva. Neymar, você imagina quantas perguntas irão fazer para você hoje? Muitas, como sempre, né? Umas 15, 20? Até mais. E como é que você se prepara para isso? Ou você não se prepara? Senta lá e vamos ver o que acontece. Não, a gente fica um pouco esperto com as perguntas e sempre respondendo a verdade, né? Agora, você conhece assim, tipo, pô, agora vem uma pergunta boa, agora vem uma pergunta meio complicada, porque eu conheço fulano, conheço Beltrano? Às vezes sim, às vezes pode acontecer isso, de ter aquela pergunta maldosa, mas aí a gente dá uma esquivadinha. Dá uma driblada. Claro. Você prefere falar aqui sobre seleção brasileira ou sobre Barcelona? Que vão te perguntar, né? De Barcelona, de Messi? Não, eu falo de tudo, não tem problema não. Não tem pé atrás com ninguém não. Pra finalizar, né? Estamos aqui bem, bem próximos, né? Você gosta de entrevista coletiva ou você preferia dar uma descansada legal? Gostar sim. É. Não gosto muito não, eu amo fazer coletiva. Mas você admite que é importante para os jornalistas brasileiros esse papo com você? Não, sempre bom, tem que ter essas coletivas pra estar no dia a dia com você. A gente sente saudade de vocês também, pô. Tá bom. Boa sorte, Neymar. Valeu, Guilherme. Boas perguntas lá e boas respostas, hein? Obrigado, valeu. Neymar tá um pouco mais discreto do que quando ele tava aqui no Brasil? Mesmo que chegue há pouco tempo ainda pra ter de parâmetro. E você é o cara a ser marcado, é o cara a ser visto, a ser olhado por todos. Você acha que o seu futebol pode crescer ainda mais? É especial esse estágio pra você jogar aqui no Brasil? Mais um jogo que não só eu, mas como toda a minha equipe, tenho certeza que vai entrar e vai dar o melhor. E espero que a gente possa ser feliz novamente nesse estádio, vencendo e vencendo bem. Valeu.